mandei um recado pro meu namorado, nos classificados de um grande jornal, pedindo pra ele que um dia apareça antes que eu me esqueça e melhore o astral. Meu namorado é um sujeito ocupado, não manda notícias, nem dá um sinal. Eu ando meio com medo que um dia ainda ache a tristeza normal. Pensei no caminho que fosse seguro, um bom casamento na vida do lar. Eu sou do subúrbio e sei que o destino pra nós é bem simples, não vai variar. Sujeito ocupado, não manda notícias, nem dá um sinal. Eu ando meio com medo que um dia ainda ache a tristeza normal. O tempo me dado pra andar nessa terra é um tempo de guerra, um tempo cruel. Até os amores são tão mal cuidados que acabam virando uma coisa banal. Meu namorado é um sujeito. Namorado.